Olha, meus amigos, quero compartilhar com vocês que aqui hoje está iniciando um projeto para plantar 1.000 a 2.000 pés de cumaru nessas 6 hectares que nós estamos preparando. Ali está o Marcelo fazendo a borrifação para começar a fazer a adubação para nós iniciarmos. Daqui, se Deus quiser, com vida e saúde, com 3 anos a 4 anos, é para nós escolhermos pelo menos 2 toneladas de cumaru. Aqui está o cangaceiro. Ei, Antônio, E aí? olha aí, Aqui, ó. tudo se inicia aqui o projeto. Vai acompanhando, hoje é o primeiro dia, amanhã continua.